Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Combo Infinito. Eu sou Ariel e trago a Lepibra pra falar com vocês. Aqui é a Lepitifa, sim, Ariel. Vamos falar sobre um assunto bem polêmico que deixou aí uma discussão acalorada durante essas semanas. Mas vai ser bem interessante essa discussão, viu? Eu não acredito porque a gente tá gravando um vídeo desse, não. Eu não acredito. Mas antes, você que tá aí, se inscreva no canal, habilite a notificação, deixa esse joinha, faça parte da nossa família através do botão Seja Membro aí. E também não se esqueça, a gente faz lives todos os dias no Face, então não percam aí. A gente tá jogando Bloodstained, Crash, Nitro Fueled, novo jogo do kart, do Crash. E também Crash Mortal Kombat. Remake. É, rapaz, que jocaço, velho. E então não esqueça, a gente faz tudo no Face, pessoal, porque o YouTube não ajuda a gente com live não, é lá no Face. Não podemos esquecer da BGS Brasil Game Show 2019, que estaremos lá, então se você quiser nos encontrar e aproveitar a quantidade bizonhamente maravilhosa de jogos que tem lá, é só colar. Isso aí. Inclusive, este jogo que nós vamos falar pode ser que apareça lá na BGS, vai ser, mano, nossa, não, maravilhoso. Não, brinque com o meu coração, Ariel. Maravilhoso. Nós tivemos Kingdom Hearts, por que não, né? O Final Fantasy. Por que não? Por que não? Sim, nós vamos falar dos seios da Tifa, os peitos da Tifa, conforme o título da matéria do Guru, que foi sem pudor nenhum, que foi, né, diminuído, cara. A Square resolveu diminuir. Embora pareça um assunto meio nada a ver, tem muita relação com outros jogos e com muitas coisas da indústria do mundo dos games. Essa questão que a Square, essa ideia, né, essa decisão da Square de diminuir os atributos da Tifa. Vamos primeiro à discussão geral, que é o fato das pessoas irem contra a objetificação do corpo da mulher e tudo mais, que não pode fazer esse tipo de coisa, e é uma discussão que ela é válida, né, independente do seu objetivo. Isso acaba sendo desnecessário pro contexto do jogo, e aí tudo bem mudar, eu acho que não tem... Não seria benéfico ou maléfico você, enfim, tomar uma decisão como colocar mais roupas nas mulheres e tudo mais. Eu acho isso que vai desde válida, decisões, são válida. Decisões artísticas em alguns casos, como sim, o próprio Nier Automata, onde a protagonista, ela, né, aparece pra caramba vários atributos, sim, físicos. Bayonetta tem tudo a ver com o jogo em si. Vai desde né, escolhas artísticas até, nesse caso, escolhas estratégicas, olha só. O que tá acontecendo é o seguinte, rolou uma entrevista com o diretor do jogo e ele trouxe, eu nem lembro, peraí, Tetsuya Nomura. Tetsuya o diretor Nomura do é jogo. Incrível. E aí ele trouxe a ideia de que os seios da Tifa foram diminuídos. E a explicação inicial que rolou, que gerou a polêmica na internet, foi mais pro lado, digamos que da... não é bem da censura, mas uma coisa meio ética, vamos dizer assim, sabe? Existe um departamento de ética na Square Enix, onde eles aconselharam os produtores, os programadores do game, a não dar tanta ênfase aos atributos físicos da Tifa, porque ela é quem, na verdade, no jogo todo, no Final Fantasy VII original, quem se destaca nesse sentido por conta do tamanho dos seios, para que eles não tenham problemas de classificação etária. Então, ao invés de eles darem atenção aos seios, que é uma característica da Tifa, ela continua, né, obviamente, com essa característica lá, só que de uma maneira mais normal, de uma maneira como uma mulher que tem seios grandes, e não na objetificação que tem nas grandiosas obras japonesas que costumam ter, né, seios absurdamente gigantes que não fazem nem um pouco alusão do que é a realidade. É importante as pessoas saberem que isso, ele é um conceito estético até muito usado em animes e tal, mais a cultura japonesa mesmo, e que eles usam sem pudor isso, e, enfim, pra aquela cultura é um negócio que é aceitável e tudo bem também, eu acho que é super válido. Porém, nessa mesma discussão dos seios da Tifa, há um novo capítulo que quem trouxe foi o Voxel, que muda a discussão. Okay. Porque um Twitter do... O Twitter é Gaijin Hunter, ele disse que houve um erro de tradução. Opa. E que não foi exatamente a diminuição, essa mudança nos seios dela, não foi exatamente por causa da ética. E aí é um negócio que eu acho mais... que encaixa mais com a ideia japonesa de pensamento. Ok. Tanto a Square quanto Tetsuya e tudo mais disseram que os seios dela diminuíram não por isso, mas pra ser uma...
ter, conceber de uma maneira mais natural os movimentos da personagem, principalmente. Porque agora a Tifa, a ideia, o conceito dela agora é ser mais atlética, mesmo porque o próprio gameplay dela já nos indica de que ela é uma personagem super atlética. Afinal, ela sai na porrada, né? É, ela vai pra cima no e tal. Ela dá no físico, exatamente. Ela dá até o facão do Gaio, cara, achei incrível. Isso, ela tem mais essa coisa mais atlética e tudo mais. Então, em virtude disso, né, eles diminuíram, porque agora ela tá usando um top. Porque, por exemplo, vamos pensar na realidade. É claro que o jogo tem o lúdico também, e se houvesse os seios maiores, também eu acho que não seria tão bizarro de acontecer. Sim. Mas eu digo que, na realidade, hoje, quando você vai numa academia e tal, as meninas usam os tops mais apertados. Sim. Pra justamente impedir a super movimentação, digamos, do seio, pra não machucar também. Sim. Então, pensando mais ou menos nessa realidade, eu tô exatamente acho reproduzindo... Acho que faz total sentido o pensamento faz, deles, cara. Faz sentido. Eu tô reproduzindo o que foi dito, né, pelo Gaijin Hunter no Twitter dele, falando a ideia que surgiu depois do erro de tradução. Entendido. Então é basicamente por isso. A gente tá vendo até nesse momento aqui a Tifa jogando, eles jogando com a Tifa, ela dá até um Shoryuken, cara, tô achando que tem muita referência a Street Fighter já. E dá pra perceber realmente essa parte do porte atlético dela, e ela, meu, eu achei que ela ficou perfeita, cara, perfeita. Até porque a gente já viu a Tifa nesse formato no Advent Children, e ali Sim. também já tem uma adaptação, que eu não sei por que resolveram falar só agora. E a gente tem que entender que o videogame hoje, o mundo dos games, tá indo pra esse lado de muitos produtores, né? Não são todos, eu não acho que é errado nenhum lado, nem outro, não tô sendo político, é a minha opinião. Eu gosto quando eu tenho um jogo como o Nier Automata que brinca um pouco com essa ideia, mas também eu respeito e acho bem importante quando vão pra um lado diferente, como foi Mortal Kombat, de não objetificar as mulheres, de não deixar elas com os atributos escancarados, ou até mesmo exagerados. Eu acho que a Square Enix foi por um bom caminho. E outra coisa que acontece muito são esses erros de tradução do Japão pra cá, né, cara? Sim, sim. E essa discussão da objetificação, eu acho que ela é muito mais ampla. Não dá pra gente falar isso ou aquilo, mesmo porque a gente não tá tão por dentro do cenário, né? A gente e tem não é conhecedor também, né, cara? Tem muito... E aí eu deixo pras mulheres, as gamers e tudo mais, terem essa discussão mais forte, né? A gente pode dar nossa opinião, mas eu acredito que, enfim, só quem... Nossa opinião como jogadores, né, com relação a gosto pessoal, que daí ninguém pode jogar. Eu acho realmente que vai muito da cultura também, a Ásia tem uma cultura completamente diferente, e a discussão lá talvez seja menos forte do que a que tem aqui, e tudo bem mudar, e pra mim também tudo bem não mudar, eu encaro isso de uma maneira mais natural, pode e até outra, ser um problema, mas... A gente tem um grandioso exemplo, vindo também da Square, olha só, que é a maior ícone do mundo dos games, que é a Lara Croft. Ela passou por uma mudança muito semelhante à da Tifa no reboot, mostrando que antigamente... A Lara Croft, que era a musa, né? Antes ela era a musa dos games, agora ela virou a sobrevivente. A sobrevivente Olha dos games. Olha que upgrade animal, assim, e dá pra fazer algo muito bom com relação a isso. Parece que no passado, a visão dos programadores, dos desenvolvedores de games, era que a protagonista feminina ela tinha que ser gostosona pra chamar atenção e vender o jogo. Não é essa mais a pegada, eu até fico contente isso não ser assim, porque é muito mais interessante ver personagens femininas fortes, de diversos outros aspectos, como é a Lara Croft hoje, como é a Ellie, embora ela seja uma criança, mas agora ela já tá adulta, como a gente pode ver a própria Aeris aqui no Final Fantasy, que ela não tem nem em roupa e nem nos atributos um absurdo, sabe? A roupa dela é folgada, mas a gente sabe o quanto ela é uma personagem absurdamente foda, sabe? Então, eu acho que essa discussão vai muito também pelo objetivo do jogo. Às vezes o objetivo é ser um negócio exagerado. Por isso então que a Bayonetta não tá errada, né, cara? Por isso que a Bayonetta é um jogaço também. Então, você falar que isso é ruim ou aquilo é censura, não cabe. Eu acho que vai muito de caso a caso. Mas, enfim, só pra esclarecer mesmo essa polêmica da Tifa, eu acho importante as pessoas não discutirem o negócio errado, né? Isso. Então, vamos sempre trabalhar... Igual acontece no Mortal Kombat. Eu tô cansado de falar pra nossa audiência de Mortal Kombat. Vive reclamando que o Ed Boon não tá tendo aí as roupas ideais pras mulheres. Pessoal, esquece disso. As mulheres no jogo no Mortal Kombat são muito bem representadas. A Jade é fantástica, a Scarlet é fantástica.
todo mundo você é tem muito que legal, encarar cara. As personagens como lutadoras, como elas são, e exímias, e que sempre a principal luta do campeonato do Combo Breaker foi feita por duas lutadoras, né? Que foi a Jack e a Sonya, com o Sonic Fox e o Scar. Então você vê que elas, as mulheres estão muito bem representadas, não tem o que fazer, não tem o que falar, não tem como lutar contra isso, tá perfeito do jeito que tá. É isso. Então, a gente quer saber de vocês o que vocês acham disso, se vocês estavam sabendo dessa discussão ou não. Deixa aí o seu comentário, sempre na paz da senhora, nossa querida, queridíssima amiga e membro do nosso canal, a Nath Dono. Sim, Nath Dono, eu vou fazer mais uma adição aqui, a Micaela Dandara e a Jade, que acompanham nossas lives todos os dias aqui. Representatividade feminina nas nossas Clemente, lives. A Camila Clemente também, cara. Tá cada dia mais as meninas acompanhando, as mulheres acompanhando nossas transmissões ao vivo. A gente fica muito contente. Um abraço, até o próximo vídeo do Confinito. Valeu!